Olá, meu nome é Regilene Martins. Atualmente eu estou na coordenação do CRAS da sede aqui de Itapiúna e vim falar para vocês um pouco do cartão Ceará Sem Fome. Nosso município ele foi contemplado com 74 famílias. Essas famílias elas vão fazer a retirada do seu cartão dia 15 às 8h30 aqui na Secretaria do Trabalho e Assistência Social, trazendo a documentação, identidade, CPF, comprovante de endereço e o NIS, e trazer também preferencialmente um celular para baixar o aplicativo e acompanhar os dias que cai o dinheiro na conta para poder fazer as compras, né, durante o mês. A família, após fazer o desbloqueio do cartão, ela tem 45 dias. O dinheiro que cai não é acumulativo, então você tem esse período para poder fazer suas compras. A lista está disponível no site A Voz do Bem, Governo Municipal de Itapiúna, e também vai estar disponível lá no CRAS para a família que quiser conferir se o seu nome veio. Quem já é beneficiária do programa não precisa pegar um outro cartão. O seu cartão ele vai dar continuidade a mais 6 meses. As famílias que já têm, né, o cartão vai só aguardar a data para a liberação do recurso cair na sua conta.